Mano, na moral, Favela Vive Triste tá foda, tio, mano. Mano, Mortão, cara. Comecei a seguir o Mortão agora. Ele ensina a fazer beat lá. Não ensina, ele mostra, mano, os beats, mano. Mano, ele mostrou os beats que ele fez, cara. O Favela Vive. Cara, você vai vendo o cara montou o bagulho assim, mano. Tecladinho, já manda bateria. Mano, sinistro, Mortão. Salve, salve, tio. Beat. Nervoso, teve Pedro Loto, teve outros lá também que participaram, né, velho? Então, firmeza total, mano. Parada seguinte, hoje, terça-feira, dia 21, aniversário da minha gatinha, mano. Já fiz o meu cartão, né, mano? Ah, se não, várias declarações. Se você não viu, mano, segue a gente lá, mano. Instagram meu vai estar aí embaixo aí, segue a gente lá. Aí, faço vários stories, só merda, tá ligado? Enfim, aniversário da minha mina hoje, vou lhe dar um salve, ficar com ela, comer um bolinho. E só quinta e sexta eu vou estar de folga. A gente vai sair pra comemorar, né, mano? Datas especiais a gente sai pra comemorar. Mesmo total! Mano, saiu várias novidades. Não sei se você tá ligado, saiu várias novidades, mano. Saiu o som pesado do Orochi, mano. Vou gravar. Se você não viu, procura lá, mano. Orochi é um lançamento, não sei o nome. Só sei que tá pesado o beat também, mano. Os caras tão, mano, não tão poupando, não, mano. Os caras tão querendo estourar a caixa de som de ninguém aí, papai. Mano, teve também Matuê e Lucas Carlos. Mano, boca branca, não almocei ainda. Lucas Carlos. Deixa eu só limpar aqui. Matuê e Lucas Carlos, mano. Teve também o quê, mano? Teve Djonga, tio. Djonga dando voadora lá, velho. Os caras gostam de causar, né, mano? Só porque o cara deu voador no branquinho lá, mano. Nossa, o cara. Puta que pariu. O povo não tem o que fazer mesmo. Enfim. Que mais que saiu, tio? E que mesmo atualiza os seis, pai. Mano, a parte do Djonga. Mas o Mena tava voltando. Disseram que o tiro só foi precipitado. Não mais saudade dos amigos que se foi. PJL pros irmãos que tá na tranca. É outro também aqui, Gustavo Lázaro lá, né, mano? Puta, o que tá dando de bafafá só por causa do react que o cara fez, né, mano? O cara é muito louco. Rapaziada já chegou causando também. Só sei que, mano, a internet tá. Várias novidades tá explodindo, rapaziada tá causando no bagulho, querendo, mano, sei lá o quê. E aos poucos nós estamos chegando, então rumo a 800 inscritos. Se inscreve no canal de você fazer parte dessa história, rique mesmo na área. Firmeza total, tô chegando na casa da minha mina aqui. É, parabéns pra ela, amor, te amo. Sempre valeu por correr comigo, tô contigo. E é nóis, mano, fé pra tudo e é nóis, papai. Mano, colamos aqui pra pegar o bolo da tia Paula e o Henrico fica boladão, velho. Bolo da tia Paula, mano. Tidinho, hein? Demorou. Rapaziada aí, só pra finalizar o vidinho. Parabéns, tia Paula. É nóis. Firmeza total. Finalizando o vidinho, aniversário da minha mina, mano. Terça-feira. Vou chegar em casa lá, vou ver o que tá rolando lá, mano. Tem muita música, mano. Vou gravar Orochi, vou gravar Matuê com Lucas Carlos. Mano, tem Freud, mano, que eu não gravei. Tá ligado? Tem Freud, tá rolando. Que mais que tem, tio? Tem coisa pra caramba, tio. Tem coisa pra caramba. Fora a rapaziada aí, né, mano? Que tá começando aí. Também tem lançamento que não acompanha. Salve, salve 012, é nóis. Fala. Inscreve no canal, mano. Pra vocês não perderem novidade. Já batemos aí 740, será? Não sei. Uma 800. E já já nós estamos chegando. Fé em Deus, fé pra tudo. Até o próximo vídeo. E é nóis.